Aos 23 anos, antes de se formar no curso de História da UF, Marcelo Freixo já dava aulas em escolas de Niterói e do Rio de Janeiro. Militante dos direitos humanos há 25 anos, ele trabalhou como educador popular nas prisões cariocas, negociou diversas rebeliões no Rio de Janeiro, garantindo em todas que reféns e presos saíssem com vida. Em 2007, assumiu o primeiro mandato como deputado estadual pelo Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL. Em 2008, Marcelo Freixo presidiu a CPI das milícias. Essa é uma contribuição que a CPI vai poder dar, né? Saber o que são essas milícias, qual o grau de enraizamento no poder público, qual o seu tamanho. A CPI das milícias, criadas na Alerje, indiciou mais de 150 pessoas. De acordo com a CPI, as milícias atuam em 170 áreas do Rio. O trabalho, que indiciou 225 pessoas e apresentou 58 medidas concretas para acabar com essa máfia, também inspirou José Padilha na direção do Tropa de Elite 2. Prisão hoje é um lugar extremamente caro para tornar as pessoas piores. O personagem do filme, Diogo Fraga, foi baseado na história política de Marcelo Freixo. Baixa, pode confiar. Baixa. Isso tá virando cotidiano! Isso tá virando habitual e ninguém acha estranho! Ainda no primeiro mandato, Marcelo Freixo denunciou fraudes no auxílio educação da Assembleia Legislativa do Rio. Duas deputadas foram cassadas. Ele também pediu a cassação do deputado e ex-chefe da Polícia Civil, Álvaro Lins, acusado de lavagem de dinheiro. Hoje, a Polícia Federal prendeu o ex-chefe da Polícia Civil de Garotinho, Álvaro Lins, e mais 5 pessoas da família dele. Todos são acusados de formação de quadrilha, corrupção e lavagem de dinheiro, entre outros crimes. Entre as suas iniciativas legislativas, destacam-se as leis que reconhecem o funk como atividade cultural. Não se combate crime organizado proibido bailes em beco e viela, pois só vai gerar mais ira naqueles que moram dentro da favela. A lei de prevenção à tortura. As emendas constitucionais para a efetivação dos animadores culturais na rede estadual de ensino e ampliação da licença maternidade das servidoras estaduais para 6 meses. Em 2010, já em seu segundo mandato, Marcelo Freixo presidiu a CPI do tráfico de armas e munição. Uma sociedade segura é que controla as suas armas. Uma sociedade segura é que permite que armas possam estar na mão apenas de quem possa realmente utilizá-las. Não é o que vem acontecendo hoje no Brasil. É o presidente da Comissão de Direitos Humanos e Cidadania da Alerje e também tem ativa participação na Comissão de Educação. Em 2012, o PSOL o escolheu para concorrer à Prefeitura do Rio de Janeiro. Marcelo Freixo foi aclamado candidato do partido na disputa para a Prefeitura do Rio. A candidatura do Marcelo Freixo representa uma força viva da sociedade que não aceita a política como ela está sendo feita e construída no nosso estado e no nosso município. Uma cidade boa para a Olimpíada tem que ser uma cidade boa para a sua população e não o contrário. O Rio hoje é uma cidade cara, uma cidade boa para se investir e difícil de se viver, com um péssimo sistema de transporte e com um governo que não aprendeu sequer o beabá da democracia. Emissão dada, parceiro. Remissão cumprida. Ative!